Neste sábado, dia 9, nós tivemos a presença do Dr. Fortunato, cardiologista, realizando os atendimentos é, na especialidade de cardiologia. Foram quantos atendimentos, secretário? É, aproximadamente 30 consultas, né, realizando aproximadamente 20 exames de ecocardiograma. E, secretário, é importante a gente mencionar para nossa população de como que ficarão esses atendimentos neste final de ano, né? Estamos em dezembro agora, há outros especialistas para virem, como que funciona isso daí? Sim, nós solicitamos a agenda de outras áreas né, para estarem finalizando o atendimento aqui no ano de 2023 e estamos aguardando o retorno desses especialistas. Né? Importante mencionar também que a secretaria busca permanecer com esses atendimentos para o próximo ano. Sim, não temos interesse em parar uma vez que é mais cômodo e é melhor para o nosso usuário né? é que esses profissionais estejam vindo até o nosso município. E sem contar também que diminuir a fila de espera aqui na nossa cidade. Sim, à medida que esses profissionais vêm, a gente consegue dar uma celeridade e aumentar o número de atendimentos é, em todas as áreas.